Olá, meus amores, e aqui quem fala é Carol Rocha, e no vídeo de hoje nós vamos falar sobre bota, mon amour. Isso mesmo, você aí que tem uma bota que usa pro estileto dance para fazer aula, mas não sabe depois como compor look. Eu mesmo já fui assim, eu ficava, meu Deus do céu, eu tenho essa bota aqui, faço aula, danço, mas eu vou usar depois como e com o quê? E aí, mon amour, como eu tenho esse problema, eu imaginei, não, meus amores também devem ter. Devem ter uma bota onde só usa para dançar, mas agora a gente vai usar com vários estilos. E por isso que eu trouxe a nossa convidada especial, a consultora de imagem Simonelle Simões, onde ela vai dizer como é que a gente usa esta bendita bota. Bora lá, mon amour! Então, meus amores, estamos aqui com ela de novo. Se você não assistiu um vídeo anterior, vai lá com o tema sexo ou vulgar, tá certo? Então, procura aqui o vídeo, você vai ver. E ela vai hoje falar pra gente como é que a gente usa essa bota. Como eu falei pra vocês, eu digo por experiência própria, eu tenho esta bota, aliás, várias, e eu fico, sim, eu só vou usar pra dançar. É verdade. Eu posso usar em outra ocasião. E aí, eu trouxe ela pra nos dizer como é que a gente faz. Fala aí, mulher, minha consultora, minha Olá, amiga, minha meninas, irmã. Um prazer estar novamente aqui com vocês. Eu sou a Simonelle Simões, consultora de imagem e estilo. E vim hoje aqui também mostrar uma forma fácil e clara pra vocês como usar, como diz a Carol, essa bendita bota. Primeiro, deixar uma coisa bem clara. Qual a diferença de uma bota e de um coturno? Quando você vê uma bota que ela remete ao estilo militar, aquele estilo grosseiro, né? Aquela plataforma, então é um coturno. Tem a bota, que é aquela bota, depois vai ter um outro vídeo a gente explicando também, falando sobre a bota, mas hoje o foco aqui é o coturno. Então assim, Carol, o coturno... Olha, eu já errei. Eu falei pra vocês no início do vídeo, botas. Não, mas por tá isso, certo. Né, gente? É bota coturno. Ah, tá. Tá certo. Ah, você só não falou... Eu só falei, porque eu só falei bota. Por isso, gente, que eu trago ela, porque senão eu não vou falar. Não, mas tá certo. Tá certo. Bota coturno. Bota coturno. Principalmente quando você chegar nas lojas, tem algumas lojas, se você chegar e dizer assim, tem a coturno, a pessoa vai olhar pra você e dizer, o que é isso? Coturno já aconteceu comigo. Então, assim, você pode chegar e pedir uma bota coturno, porque tem vários estilos de bota, ok? A bota coturno, gente, ela, eu acho, assim, simplesmente linda, porque ela cabe em vários estilos. As pessoas imaginam que a bota coturno é só pra usar à noite, ou só pra usar com um look totalmente sexy e pronto. E não, eu vim hoje trazer aqui vários estilos pra mostrar a vocês como dá pra adaptar em cada estilo. Primeiro eu vou falar de dois tipos de coturno, ok? O primeiro coturno, a gente já pensa, o coturno ele acaba sendo uma peça assim, vou dizer, bem expressiva, ela chama a atenção. Se você colocar um look básico e colocar a coturno, pode ter certeza, você vai estar altamente 100% linda, você está completa, não vai estar nada errado, né? Porque as pessoas acham, eu vou colocar uma coturno e vou... colocar acessório, e vou colocar cinto, e vou colocar... Vai colocando muita informação. Então, assim, quanto mais menos informação você tiver nesse look com coturno, você fica bem mais cool, muito mais elegante, mais estilosa, ok? Ah. Fashionista também. Tem as fashionistas de plantão que amam esse estilo também. Elas também adaptam muito. Mas outra coisa que eu vejo muito acontecer, já aconteceu comigo, né? A Carol, eu acredito que não. Mas comigo já aconteceu, usar um coturno durante o dia e ficar muito cansada. Chega meio-dia, gente, minhas pernas não aguentam mais. Eu já fico triste porque vamos você... Vamos praticar mais, vamos o estileto, vai ganhar resistência. Eu vou voltar para o estileto, gente. É quando essa quarentena acabar, ai meu Deus, não sabem muito. Aguardem, aguardem. Mas vamos já falar do estileto também. O coturno, a dica que eu dou a vocês, para o dia a dia de vocês e vocês se sentirem confortáveis e, sim, fashionista, elegante, chique, use o coturno sem salto. Mas, Simonelle, eu não sei usar nada sem salto. Sabe sim. Sabe por que eu tô dizendo com toda certeza, sabe sim? Porque antes de ser consultora,
dos 12 anos até os 19 anos, eu passava o dia desfilando. Eu era modelo e manequim. Então eu passava o dia todinho de salto. Eu jamais pensei na minha vida usar uma rasteirinha. Hoje eu sou a fã da rasteirinha, da sapatilha, Carol sabe. Eu amo. Por quê? Porque aconteceu de eu ter um problema de saúde no meu pé e hoje eu não consigo passar muito tempo com salto. Então vocês imaginam, cada um tem sua história. Vocês imaginam se eu dissesse, eu padronizar aqui, use uma coturno com salto. Esse que eu mostrei aqui, né? Eu não posso fazer isso com vocês. Então eu tô dando essa dica para as pessoas que não podem usar salto, usar coturno sem salto. E vai ficar estilosa. Vai ficar estilosa sim. Vai ficar. Agora eu vou mostrar aqui alguns estilos que adaptam os dois tipos de coturno. A sem salto e a com salto. O estilo sexy. O estilo, o sexy ele já denuncia na hora, né? Na hora que você usa, você olha pra bota, você já se sente sexy, não é verdade? Mas, por isso que a gente usa muito o estreito dance, porque traz esse poder. É a gente botar a bota, começar a dançar, pá, mulherão. Ele complementa total a imagem, assim, ele adota. Por isso que eu digo que ele é uma peça 100%. Porque quando você calça ele, você pode botar um sutiã. Não se vista logo. Primeiro coloque a bota, você vai se sentir a mulher mais poderosa dessa vida. Beyoncé. Show. Só usa essas botas. Belíssimas. Belíssimas. E assim, é justamente a imagem que ela quer mostrar. É o que ela precisa mostrar às mulheres. Poder, esse poder. Né? Exatamente. Então assim, a coturno, mas vamos pensar aqui na coturno sem salto, ok? Ela veste o sexy, ela veste o elegante, ela veste o romântico, veste sim. O romântico? O romântico, olha, muita... vocês percebem, eu falei romântico. Eu sabia que você ia perguntar isso, porque assim, a primeira imagem eu trouxe aqui pra vocês a primeira imagem. Imagina esse estilo, esse vestido floral, eu trouxe aqui um vestido floral, com uma coturno sem salto. Gente, é lindo! É perfeito essa imagem. Na foto a gente vê. A gente... É incrível. Eu nunca Isso. As pessoas não imaginam vestir um estilo. Por quê? Simonelli, mas como é que eu sei que eu tô vestida romântica e eu estou com uma bota que me remete muita sensualidade? Porque você está quebrando a sensualidade pela metade e você está quebrando o estilo romântico pela metade. Então você complementou o seu estilo, que você é sim, você por dentro, você é uma pessoa muito romântica, aquela pessoa delicada, aquela pessoa que fala baixo, aquela pessoa que é muito tímida, aquela pessoa que tem vergonha de inúmeras coisas, então é uma pessoa muito romântica. E o estilo romântico é ser também assim, dessa forma. E você adaptando esse vestido que ele tem babados, além dele ter, ele ser floral, ele ainda tem babados. Então se eu jogar, vamos tirar o coturno e vamos colocar uma rasteirinha, toda romântica. Botei o coturno, quebrei o romântico. Quebrou, ficou... Não tô mais 100%, mas isso. Também não deixei de ser. Também não deixou de ser. A segunda proposta que eu trouxe com a coturno também sem salto é o estilo despojado. O jeans, ele é uma peça coringa pra todos os estilos. Todos. Hoje, gente, hoje eu uso jeans. Antes eu dizia, mulher jeans, eu... É, ela não se sentia bem, ela olhava, ela até dizia assim, na realidade no começo a Carol, eu me lembro que eu falava, Carol você fica muito linda de jeans, Simonela eu não me vejo assim, e ela foi entendendo, eu dava dica, eu mostrava ela, pra realmente o cérebro dela entender que aquele tabu que tinham colocado não servia pra ela, né, porque serve pra cada um. O estilo, eu falei aqui o estilo a você, e hoje ela adapta muito bem. E ela não mudou o estilo dela, ela continua uma mulher altamente sexy. Mas ela sabe a hora exata de usar o sexy com jeans. Então assim, o único estilo que não adapta o jeans é o estilo clássico. O estilo clássico, cada ele não... Vamos pensar, eu trouxe aqui numa... Mas nem o coturno também, né? Nem o coturno. O estilo clássico, pensa só na Coco Chanel. Vocês imaginam a Coco Chanel de coturno? Ei, será que tem alguma foto, alguma montagem que eu vou procurar? Ou vamos imaginar que ela de jeans. De jeans? Coturno e jeans. Não adapta, porque ela é uma pessoa altamente clássica. É conhecer a sua essência também. Total, a essência ela diz tudo. Gente, o nosso DNA.
O DNA que eu falo não é o sangue, as pessoas acham que, ah, é o meu... Não, não é o DNA que eu falo, é você por completo, é a sua matéria, certo? É a sua essência, sua alma, sua forma de ser. Então, estilo clássico, ele não adapta. E agora eu vou trazer a segunda imagem, para vocês mostrarem aqui o que é ser uma pessoa, um estilo despojado, que pode usar peças do dia a dia com um contorno de sem salto. Que é esse jeans. Ela está com uma saia jeans e com uma blusa, ela poderia estar com uma t-shirt, ela poderia estar com um cropped, ela poderia estar com N blusas, mas eu coloquei essa porque as pessoas também têm um pouco de dúvida de achar que uma peça de manga longa vai deixar a mulher muito séria. Mas o que foi que ela fez? Ela já pensou, peraí, ainda vou quebrar um pouco essa seriedade. Ela já ajeitou o cabelo, colocou uma xuxinha. Então assim, já deixa uma menina despojada. Você pode sim usar peças do dia a dia com coturno sim. Coturno não é só pra dança ou só pra noite, não. Você pode adaptar, lógico, adaptar no seu estilo. Agora eu trouxe um estilo elegante. Eu joguei esse short xadrez, poderia ser um short alfaiataria, mas eu quis brincar um pouquinho com vocês. Coloquei esse short xadrez porque o short xadrez, ele é clássico. Mas ela quis quebrar esse estilo do clássico para o elegante. Ela jogou uma camisa 3-4 e com gola e colocou um acessório. Então ela quebra esse estilo seriedade total do short e colocou a coturno. Coturno com salto. Você pode usar sim. Lógico, sim. Dependendo do clima, né? O nosso clima é quente. Simonelli. Aqui, sem você se tá aí. É, você que eu tá queria... aí. Eu nosso sonho, gente, nosso ia sonho, a gente ia toda pacotada. Eu ia usar todos os dias trench coat. Eu ia viver de trench coat. Eu ia ser chique. Tu também, tu gosta de trench coat. E assim, a outra, então assim, vocês imaginam. Então assim, vocês imaginariam que um coturno poderia vestir durante, usar durante o dia com esses estilos? Algumas pessoas não, né? Muita gente tem dúvida. Não, e até pelas fotos que você trouxe, eu já fico até aqui no Ceará. Aqui no Ceará. Porque eu tinha esse medo também. Porque, gente, aqui o pessoal, de vez em quando, tem uma mania de... Ah, botou bota. Eita, São João. É, exatamente. Por favor, vamos parar, né? É. Usa no São João, usa, mas não tem que passar nessas épocas também. Exatamente. Sabendo combinar. Sabendo combinar. Porque, combinar, porque... A peça também você não vai colocar, não vou jogar uma coturno com uma peça que não faz parte do seu estilo. Se eu colocar esse estilo elegante que é o meio, eu adaptar na Carol, não vai ficar legal. Ela vai se olhar no espelho e vai dizer, eu estou feia, eu estou estranha. Por quê? Porque não está dentro do DNA dela. O outro estilo que eu trouxe para vocês é o estilo despojado, que vem pro casual ou tradicional. O casual tradicional, ele é muito próximo, que é aquele estilo da mulher durante o dia a dia, que gosta de usar camisas leves, fluídas, sem nada de algo apertar muito o corpo dela, né? Ou mostrar a sua silhueta. Você sabe que eu gosto disso. É interessante que quando eu uso uma peça muito coladinha no meu corpo, minha cintura aparece. O pessoal, Simonelli, eu não sabia que tu tinha essa cintura. Porque eu gosto muito de peças fluídas. Então você imagina, eu joguei essa imagem. Um camisão altamente fluído, com uma leg e um coturno de salto. Bem estiloso. Altamente fashionista, estiloso. E sim, ela adapta ao estilo casual e tradicional durante o seu dia a dia. Você pode... Tá, Simone, mas eu não uso coturno de salto alto. Eu posso colocar o de salto sem salto? Pode e deve. Fica também muito linda, muito estilosa. Então veja, e eu deixei uma por último, que eu sou fã. É o jeans. O jeans 100%. E não... ela tá fazendo ser fã. Ela já fez, porque eu uso agora. Tem vezes quando eu boto a foto, ela não acredita. Gente, eu fico tão feliz. Vocês não têm noção, quando eu vejo minhas clientes, eu vejo a Carol usando as peças que eu idealizava. Porque quando eu olhei, a primeira vez que eu olhei pra ela, lógico, depois que eu me formei como consultora, porque a gente se conheceu antes de eu ser consultora. E quando eu me formei, que eu olhava pra Carol, eu digo, gente, ela é minha boneca, sabe? Dá vontade assim... Se eu ganhasse na Mega Sena, eu ia te vestir todinha. Ai, mulher, ganha? Eu ia dizer, você vai vestir agora isso aqui. Eu fazia isso... Se eu vestir, ia ficar bonequinha. Eu fazia isso quando era pequena, adorava vestir minhas bonecas assim. Então, assim, esse último estilo que eu trouxe pra vocês é o estilo total, 100% jeans. Por quê?
algumas pessoas, a Carol não, hoje não, mas antigamente ela dizia, e eu posso ser sexy de jeans. Eu dizia, não, claro. Mulher, nada a ver ela. É, ficava com essa cara de paisagem, porque eu também não posso confundir, né? A gente não, tem... é um trabalho dela. Mas quando ela me colocava as roupas, eu... É, quem sabe? É, ela... tu dizia, eu vou me acostumar, tu lembra? É. E olha só, essa camisa jeans clara, né, esse vestido claro, pode, algumas pessoas assim, Manoel, não é jeans, eu tenho uma camisa leve em casa, pode usar também. Mas eu quis jogar o jeans, tanto em cima como embaixo. A calça jeans e a coturno. Quem é que não usa uma roupa dessa durante o dia a dia, aí joga uma sapatilha? Não é errado. Mas a dica de hoje é justamente mostrar a vocês o coturno, como ele tem N possibilidades para o seu dia a dia. Você, no caso como eu, a Carol, quando a gente não estava nessa época de pandemia, a gente saía de casa de manhã, só estava em casa à noite. Então assim, meu carro parece uma loja, é com roupa de noite, de roupa de dia. Mas a gente sabendo que nós hoje, nós duas, a gente gosta muito de fazer isso, que é a multiplicação. Então assim, se você leva uma peça, se você tá o dia todinho de jeans com uma coturno, e você leva um tubinho preto e uma sobreposição, ou uma lingerie e uma calça flare, calça de alfaiataria, você está preparada e pronta para sair à noite. Você entra no carro, veste a roupa e você está preparada para a noite. Então assim, a coturno não é só noturno, ela sim serve demais para vários looks do seu dia a dia. Mas antes, quando for escolher, a dica que eu deixo aqui para vocês: prestem atenção qual tipo de coturno que dá certo para você. Não adianta a Carol tá com a coturno, mostra aqui. Não adianta, né? Aí eu vou pegar esse salto alto, não deu meia hora, eu morri. Eu vou falar aqui uma coisa que aconteceu com uma pessoa, uma cliente minha. Ela viu o coturno na internet, comprou, achou a coisa mais linda do mundo. A primeira pergunta que eu fiz a ela, que eu já sabia o tipo de roupa que ela veste, eu disse: você acha que você vai conseguir adaptar o coturno? Vou, porque eu agora sou uma nova mulher. Ela não usou um dia. No dia que chegou, ela calçou a coturno, ela vestiu a roupa. Quando ela se olhou no espelho, sabe qual foi a pergunta dela? No espelho? Quem é você? Não faz parte do seu DNA. Entendeu quando eu falo sobre o DNA? Não faz parte da sua essência. Não faz parte do seu estilo. Então, não cometa, pelo amor de Deus, isso na vida de vocês. Então, pega aí todas essas dicas. Se você tem um coturno em casa, seja alto, seja baixo, já pega todas essas dicas. Dá sim pra multiplicar em vários looks. E a gente não ficar só pra dançar, né? Porque a gente tem que comprar uma bota dessa pra ficar só pra dançar. Eu mesmo. Passou? É tempo. Se não fosse ela, ia ficar lá só pra dançar pra vocês e dar aula pra vocês. É só assim, mulher. Muito obrigada, Simonelli. Nada. Obrigada a você. Eu trago ela aqui justamente pra poder você ter mais esse conteúdo. E espera, vai vir outros vídeos também. Já segue ela lá no Instagram. Ela tem altas dicas. Diz aí, @Simonelli_Simões. Esse que está aqui embaixo, eu também vou deixar na descrição do vídeo o link e você vai direto pra lá. Tá certo, meus amores? Então, aguardo você no próximo vídeo. Muito obrigada, né, mulher? Obrigada a você. Tchau, meus amores.